Salva, ele dispõe da área pedagógica, que é onde vai ter na parte térrea todos os laboratórios, sala de informática, química, física, biologia, ciências, e 12 salas de aulas na parte superior. Nós também vamos ter o auditório, a área coberta, onde vão ser feitas as apresentações, o teatro, a arena, no ar livre, serviços e vivências, onde vai ser a cozinha, a área de refeitório dos alunos, vestiário dos funcionários e banheiro. Vai ter também o centro esportivo, que é um ginásio, uma quadra coberta também vai ter. Estacionamentos, guaritas. Está localizada no bairro Vila Nova, está sendo executada pelo governo do estado.